O ano era 1970, em uma cidade chamada São Paulo, onde se encontrava o imponente edifício Palacete do Carmo, com suas salas comerciais repletas de vida e movimentação. O edifício, com sua arquitetura majestosa, era um dos marcos da cidade, abrigando escritórios de seguradoras, comerciantes, contadores e jornalistas que diariamente transitavam pelos corredores de mármore, ecoando vozes e passos apressados. O vento soprava frio na cidade, numa manhã comum, com pessoas passando apressadas nas calçadas. Um veículo de modelo DKW Vemag, ano 1958, de cor preta, parou em frente ao palacete. Eram Carlos e Helena, dois funcionários do escritório da seguradora Vera Cruz Seguros. Antes de abrir a porta, Carlos levou a mão até o painel para desligar o rádio, que tocava uma música antiga e levemente chiada. O som se dissipou no ar, deixando apenas o silêncio desconfortável entre eles. Helena não parecia bem. Seu olhar estava perdido, distante, como se algo dentro dela a puxasse para memórias que preferia esquecer. Havia uma sombra de tristeza em seu rosto, uma dor silenciosa que ela carregava sem dizer uma palavra. Em seu pescoço havia um colar que ela segurava firmemente, e nele estava escrito: Jairo, amor eterno. Carlos, acostumado a ver Helena assim, simplesmente acariciou sua mão, como se dissesse: eu estou aqui, conte comigo. Carlos e Helena eram um casal dedicado que trabalhava arduamente para garantir um futuro tranquilo. Sonhavam em juntar suas economias e, dentro de alguns anos, deixar para trás a correria frustrante da cidade grande. O plano era simples, mas significativo para eles: mudar-se para o interior, viver uma vida mais pacata, rodeados pela natureza e longe do caos urbano. Helena, especialmente, almejava um lar sereno, onde pudesse se dedicar à família que tanto desejavam construir, mesmo carregando a dor de uma recente perda. De volta ao carro, eles abriram a porta e seguiram em direção à entrada do edifício. Carlos, por um breve momento, ergueu a cabeça e sua visão se prendeu a uma janela do edifício. Uma sensação estranha o tomou naquele instante. Helena segurou sua mão e logo a distração de Carlos se dissipou. Então, seguiram caminhando, dando bom dia ao porteiro e aos demais trabalhadores no local. Ao entrarem na sala da empresa, começava então a jornada de mais um dia de trabalho para ambos. O escritório estava em plena atividade. O murmúrio distante dos funcionários ao telefone, o tilintar das xícaras de café e o som constante das máquinas de escrever preenchiam o ar, como uma sinfonia monótona e cansada do cotidiano. Carlos e Helena caminhavam até sua sala para mais um dia de trabalho árduo. Ao chegarem, sentaram-se em suas cadeiras acolchoadas, já gastas pelo tempo. Sobre a mesa, uma pilha de papéis os aguardava, mas um documento em especial chamou a atenção de Carlos. Um contrato exclusivo com uma comissão generosa. O valor era mais do que suficiente para complementar suas economias. Dinheiro bastante para que pudessem deixar aquele trabalho e recomeçar a vida no interior, como sempre sonharam. Carlos estava visivelmente animado, enquanto Helena, por sua vez, esboçou um pequeno sorriso. Reuniram toda a documentação necessária para concretizar o negócio. Agora, estavam prontos para seguir até a sede da empresa multinacional e, finalmente, fechar o contrato de seguro que poderia transformar suas vidas. De repente, a luz do escritório piscou. No mesmo instante, Helena sentiu uma pontada aguda na barriga. Instintivamente, levou a mão ao local e percebeu algo estranho sob seus dedos. Um arrepio percorreu sua espinha. Um mal-estar tomou conta de seu corpo. Começou a suar e sentir-se fraca.
Carlos notou sua palidez e, sem hesitar, segurou-a firmemente. Conduziu-a rapidamente ao banheiro para que pudesse lavar o rosto. Os funcionários ao redor observavam a cena, mas algo estava errado. Não demonstravam surpresa, medo ou qualquer reação. Permaneciam imóveis, suas expressões neutras, vazias. Carlos, focado apenas em Helena, não percebeu aquele estranho comportamento ao seu redor. Ao chegarem ao banheiro, Helena mal teve tempo de se ajoelhar antes de vomitar um líquido espesso e negro. O líquido negro escorreu pelo chão frio do banheiro, exalando um odor pútrido, espesso como piche. Helena arfava, os olhos arregalados, tentando entender o que estava acontecendo com seu corpo. Suas mãos tremiam e o suor escorria por sua testa. Carlos se ajoelhou ao seu lado, segurando seus ombros com força. Helena, o que está acontecendo com você? Sua voz saiu trêmula, tomada pelo medo. Helena tentou responder, mas sua garganta queimava, como se algo estivesse se retorcendo dentro dela. Seus olhos, antes castanhos, agora estavam tomados por um negro profundo, refletindo apenas escuridão. Carlos recuou um passo. Seu coração martelava no peito. No corredor, os funcionários continuavam imóveis, suas cabeças levemente inclinadas, os olhos fixos na porta do banheiro. Nenhuma emoção, nenhum movimento, como se fossem apenas cascas vazias de gente. De repente, a luz piscou novamente. Desta vez, mais forte. O ar ficou pesado, sufocante. Helena abriu a boca para gritar, mas o único som que saiu foi um gorgolejo grotesco, acompanhado de mais daquele líquido viscoso. Carlos quis correr, fugir daquele cenário macabro, mas algo o impedia. Seus músculos estavam rígidos, presos a uma força invisível. Por um breve instante, um som ensurdecedor e aterrador reverberou por todo o prédio, como se algo antigo e faminto despertasse nas entranhas do edifício. Carlos e Helena sentiram uma dor agonizante dentro de suas cabeças, como se algo estivesse tentando rasgar suas mentes por dentro. O mundo ao redor tremia diante de seus olhos, distorcido e irreconhecível. O ar parecia pesado, carregado de uma presença invisível e opressora. Então, o sangue começou a escorrer de seus ouvidos, quente e espesso. Eles tentaram gritar, mas nenhum som saiu de suas bocas. Apenas um silêncio agonizante, como se suas vozes tivessem sido arrancadas. Seus corpos se curvavam em espasmos, reféns de uma dor que não era apenas física, mas algo muito mais profundo, algo que vinha de dentro. De repente, o som cessou. O silêncio tomou conta do ambiente, denso e absoluto. As luzes se apagaram num instante, engolindo tudo em escuridão. Carlos e Helena estavam no chão, imóveis, desacordados, enquanto, lá fora, algo acontecia. O tempo parecia perder sua definição. A noite e o dia se entrelaçavam, como se os limites entre ambos estivessem se dissolvendo, criando uma sensação estranha do tempo. E então, por um momento, tudo ao redor desacelerou, como se o mundo tivesse parado para respirar. E então, uma escuridão profunda e opressiva tomou conta do céu, engolindo a última luz do dia. A noite se instalou, de forma repentina, como uma presença implacável em volta do Palacete do Carmo. De volta ao edifício, quase todos os cômodos estavam sem energia. As poucas luzes que ainda funcionavam piscavam incessantemente, lançando sombras instáveis pelos corredores. No chão do banheiro, Carlos e Helena começaram a despertar, ainda atordoados e com a visão turva. Carlos se ergueu com esforço e ajudou Helena a se levantar. Ambos estavam fracos, apoiando-se nas paredes, enquanto tentavam sair dali o mais rápido possível, mesmo que isso fosse difícil naquele momento. Arrastavam-se pelo edifício, tomados pelo medo e sem entender o que havia acontecido. Só queriam escapar. Ao chegarem a um dos corredores,
depararam-se com um homem de costas. No entanto, sua cabeça estava virada para eles de um jeito impossível. Carlos e Helena ficaram paralisados pelo terror. De repente, algo começou a emergir da boca do homem. Parecia um órgão deformado, uma parte interna de seu corpo sendo expelida. Quando caiu no chão, essa massa começou a se espalhar pelas paredes ao redor, envolvendo seu corpo e formando veias pulsantes, cheias de sangue. As paredes ao redor começaram a se mover levemente, como se estivessem respirando, e nelas surgiram várias plantas avermelhadas. Era como se aquela coisa, que se conectara às paredes, agora as alimentasse, dando vida a formas vegetais jamais vistas pela humanidade. Desesperados, Carlos e Helena tentaram correr para outra parte do edifício, mas a escuridão era intensa e eles não perceberam a escada à frente. Tropeçando, caindo. Helena ficou momentaneamente atordoada, mas logo algo chamou sua atenção ao fim do corredor. O choro de um bebê surgia ecoando. Seu coração disparou. Logo em seguida, sem entender, ela fala: Jairo. Era o nome de seu filho, que havia perdido há 1 ano, ainda na gestação. Seguindo o som, Helena encontrou uma porta entreaberta. Com as mãos trêmulas, empurrou-a e entrou. Dentro do cômodo, um senhor muito idoso segurava um bebê nos braços. Ao lado dele estavam uma criança, um adolescente e um homem de aproximadamente 47 anos. Todos a observavam em silêncio, exceto o bebê. Então, como um sussurro, todos a chamaram de mamãe. Helena sentiu um misto de espanto e emoção. De alguma maneira inexplicável, sabia que todos ali eram Jairo. Todos eram seus filhos. Por um instante, a felicidade tomou conta dela. O idoso deu um passo à frente e estendeu o bebê para que ela o visse de perto. Quando Helena olhou para a criança, um arrepio percorreu seu corpo. Era a última visão que tinha em mente do seu filho. Exatamente como se lembrava, seu pequeno corpo prematuro, gelado e sem vida. Aquilo era atormentador. Ela se perguntava: por que comigo? Por que mereço passar por isso, Deus? De fundo, uma voz chamava incessantemente: Helena, acorde. Então, Helena desperta. Ao ver Carlos à sua frente, o abraça com força. Carlos a corresponde e, olhando em seus olhos marejados, diz com voz trêmula: estou aqui. Conte comigo. De repente, algo agarra sua perna. Carlos mal tem tempo de reagir antes de ser puxado para trás. A luz pisca. No breve clarão, vê sombras se movendo. Mãos surgindo do escuro. Eram pessoas. Ele tenta se segurar no chão, cravando as unhas no assoalho de madeira. Mas era inútil. Helena fica paralisada. As pessoas que o seguravam eram seus colegas de escritório, mas não eram mais humanos. Suas peles escorriam pelo corpo, e o cheiro da podridão era insuportável. De suas bocas saíam sons que misturavam dor e agonia. Carlos grita, implora a Helena que o ajude, mas ela não se move. O medo a consome, aprisionando-a em seu próprio corpo, sem qualquer reação. Uma das pessoas rasgava a camisa de Carlos, expondo seu peitoral. Em um movimento brutal, sua carne se abre, gritando de dor. Seu coração, ainda pulsando, é arrancado. Seus braços foram quebrados. Seu maxilar foi arrancado com uma brutalidade que nenhum animal selvagem cometeria. Por fim, de sua parte íntima, entre a calça, um rio de sangue escoava. Seus gritos cessaram. Sua vida foi tomada de forma cruel e definitiva. No silêncio que se seguiu, um senhor emergiu da escuridão. Helena o reconheceu. Era Jairo. Ele a ergueu com facilidade e a levou até a janela. Lá fora, viu algo impossível. Ela e Carlos, chegando no edifício Palace do Carmo. Carlos, por um momento, observava atentamente uma das janelas do edifício, e logo em seguida, Helena segurava sua mão. Então,
A voz rouca do velho sussurrou no ouvido da Helena. Tudo se perde no tempo, até o próprio tempo. Tudo é uma dor eterna, se repetindo para sempre. Uma lágrima deslizou pelo rosto de Helena antes que a dor voltasse. Familiar, avassaladora. Era um tormento tão insuportável que a fez cravar as unhas na própria barriga, rasgando a pele em um desespero primitivo. Algo se movia dentro dela, algo que queria sair. O sangue quente escorreu por entre seus dedos trêmulos, enquanto ela lutava para arrancar aquilo de dentro, sufocada pelo horror e pela inevitabilidade do que estava por vir. E então, em suas mãos, aparece um bebê prematuro, seu filho Jairo, tão pequeno e frágil. O choro do bebê preencheu o ambiente, e envolta em sangue, Helena fechou os olhos lentamente, para nunca mais serem abertos. Mesmo assim, nem a morte a fez soltar aquilo que por um momento parecia ser seu filho. Do lado de fora, onde o carro de Carlos e Helena estava estacionado, o rádio estava ligado, transmitindo a mesma música quando eles tinham chegado no Palacete do Carmo. O som abafado e distante foi subitamente interrompido por uma interferência crescente. Então, do chiado, emergiu uma voz distorcida, falando em um idioma desconhecido, algo jamais ouvido antes. Ela dizia: "O tempo não existe, e a mente que tenta entendê-lo já está morta. Seus gritos, suas preces, suas crenças são como poeira sendo consumida pelo vazio eterno. Não importa o quanto implore, pois nada escapa ao abismo. Sua existência é uma mancha fugaz, prestes a ser apagada. O universo não ouve o cosmos, não se importa. Quando tudo se desfizer, nem mesmo a memória de sua dor permanecerá. E por fim, somente haverá o abismo do caos, apagando a última luz de vida no universo."